Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Gui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bem galera, hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer uma lareira automática, né? Aí ó, é só chegar aqui nesse botão e fogo, né? Eu gostei tanto disso, né? Fui testar lá, né? Se dava pra fazer. Eu vi que dava, então eu tentei, né? Então vamos lá, né? Pra fazer essa... Você pode fazer qualquer tipo de lareira. Nossa, mano. Aí, deixa eu ver como eu fiz aquela ali. Pronto, já sei. Você fazer qualquer tipo de lareira, galera. Você pode tentar fazer, né? Vamos lá. Agora eu vou chegar aqui. Botar. Aí você chega e bota um ejetor. Ejetor, né? Ejetor aqui, ó. Pra vocês não pegarem o outro que eu me esqueci o nome. Aí você pode preencher aqui com qualquer bloco. Você preenche qualquer bloco, até madeira, né? Até madeira vai que pega fogo. Que nem aquela ali, ó. Aí vai, botou, pronto. Agora você vai botar um botão aqui. Opa. Você vai botar um botão aqui. Claro que ainda não vai estar funcionando. Você vai pegar o Tony e vai fazer uma ligação. Até aqui. Pronto. Depois que você fazer essa ligação, já tá tudo pronto. Vai ter um ejetor ali, quando você quiser. Teve algum erro? Deixa eu ver. Caramba. Deixa eu ver se assim vai. Oxi. Tá bom, deu algum erro que eu não tô entendendo. Ainda não chegou. Ô, galera, me esqueci de negócio. Você também tem que pegar um isqueiro e botar dentro dele. Me esqueci dessa parte. Você bota um isqueiro aqui dentro, exatamente, e pronto. Acendeu. É automático. Se você quiser desligar, você desliga. Eita, mano, quebrando o negócio. Mas bem, o automático é ligar, né? Você apertou, ligou, pronto. É muito fera isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, né? Porque tem uma lareira automática, não é todo mundo que tem não, né? Então, deixe seu like se você gostou do vídeo, né? Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Valeu e fui!